Você está utilizando sua parafusadeira da forma errada. Estamos aqui com a parafusadeira da Makita HP001. Tem duas velocidades, nível 1 e nível 2, regulagem no modo de parafusadeira, parafusadeira e martelete. Um problema recorrente ao utilizar a parafusadeira, Às vezes é utilizar a broca errada ou da forma errada. Em relação à broca para ferro, você deve utilizar em baixa rotação, para que você tenha rendimento, qualidade e eficiência no serviço. Aqui na nossa loja você encontra a broca certa e a parafusadeira que você precisa. Vem para Tocantins Borracha.